O prefeito eleito de Palmeiras de Goiás, Bando Vitor, do PSDB, tomou posse neste domingo, dia 1º de janeiro, junto com o vice, Ailton Terra Nova, e os 11 vereadores do município. A cerimônia foi realizada no Salão de Eventos da Igreja Cristã Evangélica, que foi completamente lotada pelos moradores. Bando Vitor recebeu das mãos do ex-prefeito Alberani Marques a faixa de prefeito e as chaves da prefeitura. Em discurso, Alberani falou da sua satisfação em entregar o comando da prefeitura para Bando Vitor. Senhoras e senhores, é com muita alegria que aqui estamos, Bando Vitor, participando de sua posse. Sua posse, juntamente com o Ailton, vice, tenho muito orgulho e muita satisfação de ter participado de sua campanha e de estar aqui passando para você o comando de nossa cidade. O prefeito empossado falou sobre união com os moradores e pediu comprometimento aos seus secretários e toda a equipe. Que a partir de agora nós possamos unir as nossas forças, porque administrador de Palmeiras a partir de hoje passa a ser cada um de nós. Administrador, gestor, não é só o prefeito. Eu quero dividir essa tarefa com cada um dos vereadores, da vereadora Thaís, dos meus secretários e dos demais auxiliares que serão anunciados durante a semana. Em seguida, o presidente provisório do Legislativo Palmeirense, vereador Murilo Rodrigues, convidou os nobres colegas e demais presentes para se deslocarem até a Câmara Municipal, onde foi realizada a eleição da mesa diretora da Casa.